Mulher gosta de abraço, de carinho. Mulher gosta de ficar bonita. A gente quer ser feliz. Mulher quer ter o seu espaço. Olá, esse é o Espaço Feminino, produção aqui da Boas Novas. Que bom ter a sua companhia nesse programa aqui do tema Família. Muito legal mesmo. Hoje nós vamos conversar sobre o assunto, sobre a pauta creche ou babá. Qual é a melhor escolha para você? Para esse bate-papo bem legal, a gente conta com a presença querida da psicopedagoga Vânia Guatimosi. Obrigada, Vânia. É um prazer enorme estar aqui para tratar desse assunto delicado, né? Pois é. Interessante, sim, preocupante ao mesmo tempo, não, sim, é? Então, eu acho muito importante essa pauta. A gente precisa estar pensando nisso bem direitinho. É. A Marcela Sandin, psicóloga, também está aqui com a gente. Obrigada, Marcela. Obrigada a você mais uma vez pelo convite. E realmente esse tema é muito importante. A gente precisa dialogar aqui com você para que você possa analisar todas as possibilidades dessa situação entre creche, babá. É uma hora que você pode estar aí precisando pensar em alguns aspectos que nós podemos aqui estar articulando, pensando, trazendo à tona. E essa mãe aqui linda, maravilhosa, Kelly Blema. Ai, boa tarde, bom demais. Então, como mais é que um tá? Assunto forte. Essa aqui é uma mãe de quantas meninas? Três meninas. São três meninas, mas temos agora o... Tom Benjamin. Tom. De um aninho. E aí? Oh, que amor, né? Já pensou? É bom, né? Olha aí. Tem uma outra lá também. Vânia, quantos você... Quatro filhos. Quatro. É. E eu vou fazer 63 anos e ainda tenho filho de 20 anos. Olha que aí. Coisa, né? É. Já pensou, coisa boa? Muito bom. Marcela, você tem filhos? Duas meninas. Ai, então, só mãe aqui. Só mãe. Vai ser maravilhoso. Agora, Vânia, essa nossa pauta sobre... creche, o babá. A gente aqui, antes de começar o programa, já pensou em um monte de coisa, com né? Com certeza, já debatemos. Com certeza. Né? Não, agora, é interessante, eu gosto muito de tratar de assuntos desse tipo com vocês, porque vocês têm um olhar, que é o olhar que envolve tanto aquela pessoa que pode, como aquela pessoa também que não tem alguma condição e precisa ter um certo manejo, né? De ter que deixar com alguém que não, talvez não seja tão apropriado. É. Mas mesmo assim é preciso ter alguns cuidados, né? Eu acho assim, que a gente estava conversando sobre isso, comentando, né? Quanto é importante em todos os momentos, né, em todas as circunstâncias, nós termos muito cuidado. Porque, afinal de contas, é o nosso filho, né? Uhum. Ele vai estar naquele momento se desprendendo de nós para um determinado local. E esse local, nós precisamos ter muita segurança sobre ele. Uhum. Né? Sobre como ele vai ser recebido, como ele será tratado, o tipo de alimentação, o tipo de atenção, o tipo de convívio que ele terá lá. Isso tudo, o ambiente em si, como é que ele é? Porque nosso filho, qualquer ser humano, uma das exigências maiores é um ambiente, em primeiro lugar, higiênico e com respeito. Uhum. Acolhimento, ele é fundamental nesse momento, a forma como ele será acolhido, né? Você está vendo que o nosso assunto hoje vai ser bem legal, né? Então, se você quiser participar ligando nesse horário de 3h30 da tarde, hora de Brasília, 15h30, você está assistindo agora ao vivo, inédito, então você pode estar ligando hoje pra gente. A reapresentação é às 6h, mas ligando agora você participa com seu comentário, com a sua pergunta. 2112-6222 é o telefone para sua participação. Eu tenho sempre que dar uma colinha, olha, doméstica. Faz fácil que as pessoas se esquecem. Então, vem, ainda bem que a gente é de casa, né, amiga? Agora, de casa, olha. Tem um risoto de limão siciliano com carré defumado, oi, que é tudo de bom para o almoço de domingo. Uma ideia maravilhosa. Fantástica. Surreal. Oh, meu Deus. Chefe Leonardo Fernandes.
grande. Já deixei as meninas com água na boca, chefe. E aí? Já tá tudo já pré-adiantado. Ah. Essa hora que você disser, tá valendo, a gente faz. Ao vivo. Olha, você já tá vendo aí que é tudo de bom, né? Você merece esse prato, com certeza. E é bem simples, não tem... Não. Como toda receita que eu faço, não tem mistério nenhum. Não tem você que ter você pode fazer em casa, como não é precisa nome? Ter o segundo grau, não precisa ter nada, você... sempre, bem simples. Sempre que ele vem e fala, não precisa ter nem o segundo grau, essa parada. Muito fácil, ensino fundamental, não, médio, não tem nada disso, mudou né? A coisa, segundo grau não deu tempo. É, agora... Vou entregar a idade, deixa quieto. Segundo grau é do tempo do chefe. Ó, gente, é o seguinte, a gente também vai orar agora, tá? E a oração que a gente vai fazer, ela tem sempre o propósito da gente tirar da palavra da Bíblia, que nós acreditamos que é, e porque é a palavra de Deus, dali as direções para a nossa vida, para esse momento de oração. E eu tenho sempre dito assim, aqui a gente ora com você, porque nós acreditamos que somos todas nós ouvidas pelo Pai. A minha oração, ela não tem maior direito do que a sua, nem maior autoridade, nem maior poder, nada, nada disso. Você pode até achar que alguém é mais íntimo de Deus que você, porque a pessoa usa uma roupa X, uma roupa Y, uma Bíblia de 4 metros por 3, sei lá, cheia de orelha, aí você pode, poxa vida, aquela dali deve ser assim com Deus, e eu tô devendo. Deixa eu te falar uma coisa. Somos todas, se acreditamos que Jesus é o nosso Salvador, se acreditamos que Ele é nosso Senhor, somos todas filhas capacitadas e com dignidade de ser ouvida pelo nosso Pai. Essa é uma história, quem inclui e exclui as pessoas somos nós. Nós é que fazemos isso. E eu chego até a dizer o seguinte, que muitas vezes nós queremos essa visibilidade de mais íntimos de Deus, até para, não sei, pode ser uma forma de tentar ser mais visto, mais solicitado, ou até manipular, hein, os outros. É bom pensar, porque quando a gente se segura e mentiras, elas nunca prosperam. Mentira tem prazo de validade. E mentir que é mais íntimo e é mais chegado a Deus, isso não vinga. Você é ouvida por Deus, tanto quanto eu. Porque você é filha. É claro que quando nós nos aproximamos de Deus, não para excluir ninguém, nós nos aproximamos de Deus porque o amamos, porque queremos estar com Ele. É claro que a relação, quando ela é trabalhada, ela realmente fica íntima. Quando você se afasta, realmente você fica, né, sem conhecer direito. Assim também a relação com Deus, mas sempre você tem acesso a Ele. Você pode se aproximar dEle e ser ouvida em todo tempo. E eu tenho aqui um movimento de oração que você comigo vai estar vivendo um pouquinho dessa caminhada de intimidade, de relacionamento que você precisa viver. E é necessário porque faz muito bem, não por obrigação, mas porque faz muito bem ter esse relacionamento com Deus. Então, aqui temos uma palavra de oração que nos ajuda nessa caminhada de intimidade, de relação com Deus. O texto é a palavra dele para você. Está aí no vídeo. Olha só. Você pode estar cercado por uma situação difícil, viu? 1.000 podem estar ao teu lado, podem cair ao teu lado. 10.000 à tua direita. As circunstâncias, a situação pode estar muito complicada. Mas só que você está escondido em Jesus. Mas nada vai atingir você. Palavra do Pai, no Salmo 91. Versículo 7, te agradecemos por essa palavra, Pai. Te agradecemos porque contamos e cremos na Tua proteção, na Tua direção. É certo que esse momento é difícil, é certo que esse momento, Senhor,
As más notícias, elas chegam dizendo que portas serão fechadas, que o mercado está complicado, que possibilidades de emprego ficam cada vez mais escassas, mas nós cremos em Ti. Nós cremos na cobertura do Teu amor. E mesmo que a situação esteja difícil, seja uma época de escassez, Tu é aquele que em nós faz esse tempo difícil passar e a gente superar tudo isso contigo. Eu sei que Tu é aquele que abençoa, Tu é aquele que cuida, Tu é aquele que nos guarda, estamos escondidas em Ti. Então, portanto, Pai, nós cremos que esse é um dia de viver a Tua proteção. Graças Te damos, porque nós não somos alvos fáceis para o mal atingir, derrubar e destruir. Nós estamos escondidos em Ti, Jesus. Nós estamos no lado certo da batalha, porque somos Teus. No nome de Jesus. Sabe, eu gosto muito de pensar, quando eu falo sobre santidade, ser santo é ser o que Jesus nos fez. Foi Ele que nos deu essa condição de natureza dEle, que é a natureza de santo. E o ser santo é estar exatamente no lado certo da batalha. Se você vive uma batalha hoje, você e Jesus, Jesus vivo em você, você está no lugar certo, no lado certo dessa batalha. Antes dessa batalha começar, Ele já sabia como ela terminaria. E você, do lado certo, já sabe como tudo vai terminar, né? Vai ser bênção. Deus é bom. Daqui a pouquinho a gente volta. Tuas mãos estão abertas.
muito lindo. Ele é digno. Ele é digno. Tu és digno, é o louvor que nós acabamos de ouvir, adorar a Deus, do CD Ele Vive em Mim, Kelly Blima. Bênção demais. É uma palavra. É uma palavra, esse louvor, ele traz uma palavra viva, inesgotável. Em todo tempo é nova, né? É verdade. Em todo tempo é fresca, é maravilhoso. É verdade. Não tem validade, essa palavra aí não tem validade, data de validade. É verdade, todas as circunstâncias. É eterna. Para sempre. Como nosso Deus. Olha, enquanto você cantava, adorava, teus contatos rodaram aí no vídeo. A agenda está a pleno vapor, né? Graças a Deus, graças a Deus. E o Tom está indo? Não. O Tom vai, afinadíssimo, inclusive. O Tom Benjamin, o nosso baby, né, que já fez um ano. E quando é possível, está sempre comigo. Nossa, ele é o mais animado. Gente. Ele já ora, em nome de Jesus. Amém. Amém. E no meio das ministrações, a palavra, ele é o mais animado, que mais recebe, a coisa mais linda. Que figura, grande bênção. Ó, nós estamos no nosso tema família, ao vivo, então você pode ligar agora pra gente, tá bom? 21-12-6222 é o telefone para você ligar e participar aqui da conversa que a gente vai ter sobre creche ou babá. Qual a melhor escolha? Vai ser bem interessante. Antes da gente começar o bate-papo, tem um filminho aí pra gente sugerir pra você. Dá uma olhada. Amy é uma jovem recém-saída da faculdade. Ela sofre uma grande pressão da sua mãe para que encontre logo um lugar respeitável no mundo dos negócios. Mas decidida a fugir do mundo real, ela acaba aceitando o emprego de babá de uma família rica. Logo descobre que a vida não seria o mar de rosas que imaginava, pois precisa atender aos caprichos da patroa e do seu filho Greyer. Mas a situação se complica de vez quando ela se apaixona por um vizinho da família. Curta na tela o Diário de uma Babá. Estava comentando aqui com as meninas que esse filme é muito legal, vale a pena mesmo dar uma olhada. Então, gente, vamos conversar sobre creche ou babá, qual seria a melhor escolha. Estamos aqui com a Marcela Sandin, psicóloga, Vânia Guatimozin, psicopedagoga, Kelly Blima, nessa conversa maravilhosa. Então, Marcela, hoje em dia a gente sabe, começando por aí esse assunto, a gente sabe que hoje as creches, elas se modernizaram, acompanharam toda uma evolução necessária, absolutamente necessária. E hoje os pais podem ter uma creche particular que tem assim uma infinidade de serviços e grandes mudanças no que se refere até à questão do ensino, aprendizagem, enfim, há uma grande possibilidade. Mas é, hoje, com essa... todo esse aparato, as creches hoje estão, no seu ponto de vista, como psicóloga, elas estão conseguindo corresponder às expectativas dos pais? Dependendo da realidade desses pais, sim. Né? É, nem todos têm condições financeiras, era até uma questão que nós estávamos abordando lá fora, de arcar com uma creche, né, que tenha todo esse aparato, toda essa estrutura. Mas se tiver a possibilidade de colocar numa creche desse nível, é muito interessante, porque os pais se sentem mais seguros. Né? Algumas têm a disponibilidade, têm a disposição dos pais as câmeras. Câmeras, 24 horas. Exatamente. Então, alguns pais se sentem mais confortáveis em estarem no seu trabalho, acessando lá, monitorando. Exatamente. Em tempo integral, né? É, a gente está aqui pensando nessa possibilidade de se ter condições para se colocar, porque tem muitos pais que planejam a história da vida dos seus filhos, e aí fazem, um investimento em poupança e tudo para a vida dele. E quando a possibilidade, então, todo esse aparato, Vânia, toda essa tecnologia está correspondendo no ponto de vista de vocês, nesse ponto de vista já profissional da área de vocês, corresponde àquilo que se pretende? Eu vejo assim, que de uma certa forma sim e de uma certa forma não. Né? Tá, vamos lá. Porque, por sim, exemplo, então. Vamos ser bem realistas, nós não fomos criadas em creches. Né? Então assim, uma época que não tinha nem babá, a gente chamava...
entre aspas, de empregada que as nossas famílias tinham. Então, a nossa mãe era tempo integral, né? Não significa que a qualidade da nossa criação tenha sido melhor do que a criação, do que a qualidade da criação das crianças de agora. Porque o que a gente entende é que o que é mais importante é a qualidade, não o tempo, né? Então, pode ser que o tempo em que essas crianças ficam ou fiquem nas creches com todo esse aparato, elas se sintam bem, muito bem, sejam bem tratadas, e pode ser que não, porque esse aparato não corresponde ao acolhimento pessoal que deva ter. Com certeza, nesse, e até mesmo nesse ambiente, em casa com as babás. Que é o mais importante, é sempre o acolhimento, o respeito, a compreensão que tu tem que ter as etapas de desenvolvimento daquela criança. A escola atualmente, as escolinhas, as creches, elas estão muito voltadas para isso, porque os cursos estão muito preocupados com isso, com as etapas de desenvolvimento da criança que devem ser respeitadas. E cada vez, Vânia, desculpa interromper, cada vez mais está sendo abordado o desenvolvimento na primeira infância. Exato. Né, a partir, desde quando a mulher está grávida, né? A gente tem que ter aquele contato com o feto, colocar música, conversar. É. Isso é muito solicitado já pelos profissionais. Já criar uma interação de todos da casa. Exatamente. Pai. É muito importante a gente, porque normalmente quando a gente fala na creche, quem vai levar, né? E a gente vê agora que os pais estão muito ativos, muito presentes. Eu moro no Recreio, tem várias creches. Então muitas eu vejo creches. muitas. Então eu vejo assim como tem pais que levam seus filhos e que buscam seus filhos. Como tem, como paralelamente a isso a gente fala, ah não, os pais não são presentes, mas eu vejo todo um direcionamento para as coisas mudarem. As coisas estão se readaptando, não sei se tu concordas, Márcia. Sim, não é? Sim. É aquilo que hoje a gente vê a necessidade dos pais existindo, porque ambos hoje é trabalham. É da figura masculina, né? A gente está falando. Sim, né? Ambos trabalham. Exatamente. Né? Então, aí, quando fica complicado para um, que tem uma carga horária diferente, o pai está lá. Tá lá. A mãe está trabalhando até, mas o pai eles vai eles tentam lá. Se reestruturar, na verdade, sim, né? Sim. Porque quando o nascimento desse bebê, essa criança, ao longo desse processo, é uma modificação muito grande. Da mulher, principalmente, pela rotina que ela tinha de trabalho e agora interrompe. É. E para retomar a atividade profissional e deixar o seu filho ou na creche ou ainda com a babá, nossa, como que não é? Agora, é muito grande. Eu acho interessante que na proporção em que as creches se desenvolveram e estão se desenvolvendo para acompanhar e respeitar todo esse desenvolvimento da família e do bebê, consequentemente, eu sinto que as babás ainda não estão preparadas. A gente não pode falar em babá com esse contexto todo que ela precisa ter, né? Que precisa existir nessa figura da babá. Não é uma realidade então, do Brasil, ainda não acredito. É uma realidade não nossa, é. Não, né? Com certeza. Então, com nós certeza. Não vivemos essa realidade. Então, o que eu digo assim, que é preciso muito cuidado na hora da gente escolher a babá para o nosso filho, essa porque cuidadora do disse, nosso, da nossa você, criança. Você disse uma coisa interessante, você falou das fases do desenvolvimento infantil. É que a gente acha que quando o bebezinho está lá, né, é o bebezinho, não completou ainda o aninho, ou está chegando ao aninho, ou já fez o aninho, a gente acha assim, não. O que haveria de se desenvolver aí intelectualmente? Isso ainda é um tabu. Tudo. É que a gente não atina para a importância da educação de se, dessa fase ter uma estimulação adequada. Adequada. Né? E por isso a babá, se é a opção, ela precisa ter minimamente alguns conhecimentos porque é preciso que a criança seja também estimulado o tempo inteiro, né? Estimulado. Essa estimulação com adequação que eu tô falando, tá? Não, eu tô com falando, certeza. Porque tem gente que fica num desespero também, né? É. Aí super estimula, peraí, muita calma nessa hora. Exatamente. Tem que haver uma dosagem que corresponda a esse desenvolvimento. E é uma fase de aprendizado muito grande. No Brasil, para já tem, já tem. É. Enfim. Tem então, muitos. Vale a pena, mas a busca... desejar ou ter o conhecimento de que esse tipo de curso existe, que a mãe possa investir, porque vale a pena para o seu filho. Sim.
Você ia falar? A busca ainda acredito ser muito pequena, ou por falta de conhecimento, né, porque pelo menos aqui no Rio, o que eu sei, são poucos os lugares que tem. A divulgação mesmo, né, divulgação é muito pouca, né, mas ainda assim precisa ter esse preparo. E eu vejo assim, pessoas preparadas para estarem dando um curso desse mesmo, sim, né, porque tem que ter todo... Eu acredito assim, que um curso para babá tem que ter toda uma equipe de psicólogo, de, vamos colocar, de psicopedagogo, pediatra, pediatra. Especialmente nutricionista, é fundamental, nutricionista. Eu vejo que cada vez mais nós caminhamos para que nós sejamos seres mais inteiros, né? Sim. Pela fé, pela nutrição, pela educação, através pela formação. Através de uma visão holística, não né? é? Através de uma visão holística, justamente. Então, eu acho, quando a gente fala de uma certa forma aqui, a gente quer falar a todas as pessoas. Sejam aquelas qualificadas ou não qualificadas, por oportunidades ou não, não é? Para que essas pessoas sintam o quanto nós, enquanto crianças, somos seres extremamente em construção e que precisamos ser respeitados como tal. Né? Então é nessa fase que a gente está construindo nosso caráter, nossa personalidade. Com certeza. Ah, Marcela, vamos lá. Com certeza. A personalidade da criança, nesse momento, com essa construção, a gente começa a perceber que adolescente vai se tornar, que adulto vai se tornar. Só que a questão maior é que as pessoas ainda não estão preparadas, isso eu observo muito em consultório, as pessoas ainda não estão preparadas a dar o valor devido para a educação infantil. Ao profissional que toma conta. Porque não, vou colocar meu filho na creche só porque eles só vão olhar. Tem brinquedo. É. Não. Aqui, inclusive, aqui no Espaço Feminino, nós sempre... Aqui estamos colocando para você, mãe, para você que cuida, para você que é avó, para você que está aí, tia. Enfim, você que está aí com a criança, você sabe que aqui a gente está o tempo todo pontuando a importância, por exemplo, de brincar com a criança. O brincar desenvolve. Quando eu quero ensinar, por exemplo, a criança a esperar. Num joguinho, ela aprende a esperar. Eu digo assim, nós somos seres lúdicos por natureza. Nós somos seres lúdicos. O que é ser lúdico? É gostar de brincar. É interagir. O que é interação? É brincar. Quando adulto a gente não perde isso, né, a gente gosta. Eu gosto de interação, eu gosto de brincar, eu gosto de jogo. Eu acho que essas coisas, elas nos motivam. Agora, vocês não estão, claro, com certeza, esse livro agora para adultos, né? A Floresta Encantada, da pintura. Quanto isso é importante. Ah, vai lá para pintar na escola. Gente, pintar determina coordenação espaço, motora, a coordenação motora, intelectual, emocional. A questão da cor desenvolve esse lado. Então, assim, gente, brincar é fundamental. Sim. Brincadeira é fundamental. E criança criação é brincar. Construção é fundamental. Com a criança, certeza. Né? E não se preocupe em dar para a criança o brinquedo mais caro, o brinquedo mais atual. Vai brincar com a caixa. Porque num momento que ele está se desenvolvendo, é isso aí. Ele quer a caixa, quer ele a caixa, quer a panela, quer descobrir. Ele quer descobrir. É curiosidade. Explorar. Não é? É lindo isso. Nós tivemos agora esse final de semana passado a nossa conferência de casais na nossa igreja. E nós estávamos à frente. E eu encontrei algumas mães no decorrer do dia, enquanto nós estávamos preparando o ambiente, algumas mães enfrentando esse dilema entre ou a babá ou a creche. Ou a creche. E o tempo inteiro, Kelly, eu estou falando com meu marido para a gente decidir o que você acha. Enfim, você vê uma mãe, por exemplo, que ela agora vai ter que dispensar uma senhora que trabalha com ela desde que o bebezinho ainda estava no ventre, né? Ela fez toda aquela fase de adaptação com aquela senhora dentro de casa para poder ver se era confiável, entre outros aspectos, ela estava preparada. E agora, quando a criança já está com 5 anos, ela vai ter que abrir mão dela. Então, ela está naquele sufoco, porque tem a parte financeira que grita, né? Entre você manter uma pessoa dentro de casa... Aí tem também a necessidade de ter que deixar essa criança agora com alguém responsável. Ainda tem esse período de adaptação. Total. Que precisa. Ela não pode simplesmente pegar agora essa criança e dizer, não, já arrumei uma pessoa, já arrumei uma creche e pronto. E geralmente na creche, a mulher entra em crise. É, porque assim, a creche é um ambiente... que a criança, ela tem muitas possibilidades ali também, de socialização, de contato. E que muitas vezes dentro de casa
Não Exatamente. Tem. E onde também, ninguém aqui está levantando a bandeira da creche, não, não, tá, amiga? Que a gente está pensando os junto, dois, né? Pensando nas duas lugares, possibilidades, né? Então, assim, tem ali na creche aquele ambiente que tem um aspecto sistemático, uhum, onde se vai conduzir a criança sobre alguns aspectos, sobre alguma orientação a respeito do que ela tem que aprender, de ler, enfim, o brincar com essa possibilidade de direcionada. E também é aquele lugar que, por exemplo, a criança vai crescendo, ela se transforma em um ensino de horário integral. Uhum. Né? Que ela pode até continuar. Ela já vai se condicionando. Mas é importante a gente tomar alguns cuidados, porque pode se tornar uma condição traumática para a criança. Uhum. Né? Ela vai ficar um período muito longo fora de casa, longe do convívio, longe da família. E como vai ser recebido ao retornar, ao chegar em casa? Porque muitas vezes... Desculpa. Não, é porque eu estou colocando isso, até um parênteses, diante da necessidade de pais que trabalham, e eles trabalham e o horário de trabalho... Não fica conciliável, sim, colocar a criança apenas em um período, né? Tem mais aí integral, a importância de nós termos consciência de que os pais precisam continuar tendo esse contato com as crianças. Com o afeto, primeiramente e quase que exclusivamente, tem que vir de casa. Porque nada do que for trabalhado, tanto na creche ou com a babá, vai ter uma continuidade se isso não acontecer. Se o pai passar a responsabilidade ou a mãe passar a responsabilidade, transferir para a creche, quem vai educar essa criança? Não, mas você está falando uma coisa altamente, altamente relevante, porque nós tivemos um pediatra aqui no programa e ele disse que a criança foi ser consultada por ele e a mãe levou a babá. Uhum. E a mãe simplesmente não sabia responder nada do filho. Acredito. Ele disse que o diálogo dele ficou com ele e a babá. Porque ela sabia tudo. Ela sabia a alimentação dele. Sabia... A mãe não sabia nada. Mas sabe o que a gente chama de figura de substituição, né, Márcia? Uhum. Na psicologia, na psicopedagogia, enfim, nos estudos, uhum, a gente chama da figura de substituição. E eu acho assim, quando essa figura de substituição, ela está bem consciente do trabalho que ela está fazendo, ela não está substituindo a mãe no seu afeto, mas ela está sendo responsável. Sim. Ela está sendo responsável. E o pediatra tem que se dirigir a ela mesmo, porque a mãe não está consciente do que está acontecendo. Mas é importante a mãe começar a rever alguns conceitos. A mãe precisa rever. Enquanto é tempo. Enquanto sim, é tempo. É. A porque no momento dessa que essa babá não obedece a mãe, já... Né? Não, não há aquele vínculo. Não há o vínculo, até às vezes pode perder o vínculo de respeito, filho, não é, Marcela? Pode perder o vínculo de respeito, entre de intimidade. E o que aparentemente, né, momentaneamente, é um alívio para a mãe. Vínculo de intimidade. Sim. E aí, caso aconteça, igual a sua amiga, de ter que dispensar a babá, a construção da identidade dessa criança. Né? Como que vai ficar? O sofrimento que vai causar essa criança? Vínculo de mãe e filho. É fundamental. De pai e filho, é fundamental. É fundamental. É isso que a Vanessa está propondo aqui, pensar. A família, pensar, né? Isso. É o vínculo isso. de família. Agora, né? Assim, diante de todas as necessidades, diante de todos os desafios para se realmente se conseguir os objetivos, né? Nós precisamos trabalhar, o pai precisa trabalhar, a mãe precisa trabalhar, o filho está ali, precisa ir para o horário integral, ir para a creche, horário integral. O acho que o mais importante de tudo aí é... que vocês são uma família, que vocês precisam encontrar tempo de qualidade para se tocarem, para se abraçarem, para ouvirem, para deixarem ter aquela coisa da escuta, mas também aquela coisa do ouvir, né? Do ouvir e do falar. Os pais entendendo isso, eu acho que é pensar por aí, é pensar convivência, é pensar... interação familiar, não é? É bem interessante. É a construção da convivência familiar. É verdade. Ó, vamos para o intervalo, voltando já já. Estourou. Voltando então com o nosso espaço, agora eu vou, meninas, para o risoto de limão siciliano com carré defumado, tá? Tá bom. Eu tenho que fazer isso, eu tenho que vir para cá, porque não tem condição, uma coisa dessa não...
Quer dizer, tem toda a condição, chefe. Leonardo Fernandes hoje com a gente. Então, chefe, é com você Pode agora. Pode começar, então? Pode. Aqui a gente já está com tudo pré-adiantado. Certo. O arroz arbóreo, fica a dona de casa já sabe. Não tem mais segredo nenhum para como é que se faz, o ponto que ele tem que ficar. E o segredo do bom risoto é o caldo. Um caldo de legumes que a pessoa vai ter que fazer em casa com cenoura, com aipo, alho poró. Eu já coloquei tudo isso aqui, dei aquela peneirada, ficou só o sabor que tem que ficar. Tá. Então vamos começar aqui. Vou acrescentar um pouco de manteiga. Botar um pouquinho de óleo, azeite para não dar queimada. Olha que eu acrescento o arroz. Quer abaixar um pouquinho esse fogo? Não, dá pra. Dá? Esse aí tá no 9, o outro que tá no 5, uhum. Né? Agora eu venho aqui com o caldo. Ah. Eu vou começar a... Essa aqui é a minha música, né? É, minha... né? A parte musical da cozinha é essa. Esse barulhinho. Isso. Vai crescendo um pouquinho mais de manteiga para dar mais cremosidade. De boa qualidade, né, chefe? Uma manteiga séria. Assim, uma manteiga séria é ótima. Como todo gordo que pede, tem que ter bastante manteiga para dar aquele... Dá só uma... Você vê que agora aqui o arroz já está bem hidratado, ele já está na cremosidade que eu quero que ele fique. Agora eu venho aqui com o limão siciliano. Vou pegar essa peneira para que não caia o caroço, que não é interessante. Opa! Que delícia, hein? Ele tem muito suco. O carboidrato do arroz vai poder sugar todo esse... Gente! Vem com mais uma metade. Ai, gente, esse limão siciliano é perfumado, né? Aquela que eu falo, aquela comida sensorial, né? Bonita de ver, perfume. Aguça os sentidos. Isso. Maravilhoso. Deixa eu ficar aqui. A gente vai mexer mais um pouquinho. Agora começa a vir a parte boa, que é o queijo parmesão ralado, que é o que vai dar aquele pontinho, aquela liga que o risoto tem que ter. Legal é assim. Aí vai aquele... Vai fazer um prato desse? Pensa assim num queijo parmesão, assim, como você disse, de... Sério. Sério, de respeito, né? Sério. Que você vai comprar aquele que é só gordura hidrogenada, não passou por aquele processo que tem que passar, e no final, o produto final não vai ficar com aquela... Não vai dar essa liguinha que tem que dar aqui, ó. Uhum. Como eu costumo dizer, a apresentação é fundamental. Eu tô achando que tem que colocar mais queijo. Não tem graça, né? Pois se não tiver é, uma né? gordice na história, não tem. Eu vou tirando a colher para cair direitinho. Isso, vai ficar mais para não perder nada. Pra... Não vai perder nada. Como diz, assim, não ficará uma unha no Egito. Não. Tudo... Ó, os contatos do nosso chefe, Leonardo tá Fernandes, tá aí no vídeo, hein? Contato do restaurante, da escola de culinária, qual eu dou aula. Se tiver com alguma Ainda dúvida... Ainda tá lá dando aula. Gente, você não para, hein, chefe? Uau. Tem que se mover. Bem... Aqui o risoto já está praticamente adiantado, pronto. Esse carré defumado, ele já vem defumado, ele é praticamente cozido. Uhum. Então a gente vai dar só uma corzinha nele. Fazer com que ele fique... O contato do chefe está aí no vídeo, ele inclusive dá aula, né, chefe? Como a gente estava falando. Eu dou aula na escola de culinária, tem alguns cursos lá de canapés sofisticados. Tem agora um churrasqueiro gourmet, que é o que está o boom da coisa. Agora ninguém quer mais comer aquele churrasco comum, né? Uhum. Agora o pessoal está com uma graninha melhor, quer comer um tibone, quer comer um javali, um cateto, e você vai ter esse... Uau! Esse tipo de... Só carne exótica, só né? Só carne exótica. Coisa assim, hoje em dia o pessoal está querendo provar o que é diferente, né? Uhum. Vamos lá, aqui já está no esquema. Quer aumentar aquele fogo ali? Aumento. Só um... Vou aumentar para você. Vou destravar aqui. Vou aumentar aqui. Ah, está destravando. Espera aí. É porque tem que ter uma tática ninja aqui. Ah, tem um detalhezinho também. Fala. Que é muito bom, porque ele vai dar um frescor. Esse limão siciliano aqui, você vem com essa casca dele e dá uma raladinha,
que ele vai dar um sabor bem cítrico, né? E é o que eu explico para você errar ali, para não ficar na parte muito branca que vai começar a amargar. É bom que pegue só essa partezinha amarela para dar uma refrescância a mais. Foi. Aqui. Nosso risoto de limão siciliano está então ok. Agora a gente vem finalizar o prato com o carré de cordeiro defumado. Ok, olha aí, o nosso risoto está pronto. Coloca mais parmesão aqui em cima. Claro, né? Todo mundo sempre merece. Ninguém faz uma bossa. Mais uma. Umas raspinhas de limão para. Vai dar um frescor e vai dar uma. Dá um brilho no prato. Vai dar Lembrando que não vai na parte branca do limão, não, não tá? Não, senão vai amargar. É. Aí você vai dizer: aquele chefe menino raspar o limão, a Márcia Costa. A Nada pastura. Disso, Márcia Costa não. Me tira desse negócio. Me tira disso. Tá vendo? Vê que o cheiro já fica já. Uau! Dá só uma caramelizada. Ele já tá ok, né? É, já vem rosado, parece aquele do ponto de tender, né? Se quiser deixar né? mais ele ficar um pouquinho mais rosado, fica mais bonito. Vamos deixar então, atendendo a pedidos. Atendendo a pedidos, Márcia Costa. Esfregar bem ele. Gente, aqui. Agora, carrezinho, todo mundo merece! A véspera de feriado, você está em casa, amanhã quer fazer um. E não precisa ser o carré defumado, pode ser o carré comum. Limão você vai conseguir enquanto sorte frute. Arroz arbóreo agora não tem dificuldade nenhuma mais em conseguir. Não, tá super tranquilão. Tá. Ó, você que está fazendo aniversário hoje, está curtindo tudo isso aqui com a gente. Felicidades! No vídeo, o seu presente. O texto para você do Salmo 91, o versículo 7 desse Salmo. Mil poderão cair ao seu lado, 10 mil à sua direita, só que você não vai ser atingido. Nada atingirá você. Palavra do Pai de proteção para a sua vida. Felicidades! Ó, já está aqui com a textura começando a caramelizar. Não precisa passar muito, senão ele vai perder aquela suculência que ele tem. Sim, e claro. Agora a gente vem com o grão finale. Uau! Foi. Pra Uau! Ponta. A gente bota uma pimentinha para dar um. Aí, olha. Só isso. Obrigado e tenha uma boa tarde. Nada disso. Fala para ela o que vai precisar aí pra gente fazer esse risoto. Você vai precisar de 60 gramas de parmesão, 200 gramas de arroz arbóreo, 120 de caldo de legumes, 2 de limão siciliano, 30 gramas de manteiga, 200 gramas de carré defumado, que vai dar um bife mais ou menos, sal e pimenta do reino, agosto, setembro, outubro, como aí, você quiser. Aí, você que sabe. Ó, chefe, sempre que a agenda der, porque ele dá aula, tem o restaurante, tararararará, mas olha, o telefone rodou aí, e para você poder entrar em contato e aí agendar redes sua sociais. Isso, né? Tem as redes sociais, você pode encontrar Leonardo Fernandes, que é no Facebook, é bem fácil. Legal. Fácil. Aí você faz aquele contato para você entrar na aula aí e conferir lá com o chefe. Essa receita de hoje está no site da Boas Novas, eu coloco o link também na minha página, não tem como você não aprender. Então tá aí. Agora, com essa imagem linda, maravilhosa, nós vamos para o Merchan e encerramos o nosso bloco. Agora nós vamos falar de saúde e não tem como falar de saúde sem falar de ômega 3. É 100% natural, promove a circulação sanguínea, ativa sua memória, é um anti-inflamatório natural de sucesso, auxilia pessoas que sofrem com artrite, artrose, osteoporose, fibromialgia, combatendo a dor, aliviando o inchaço, é essencial para pessoas que sofrem com diabetes, diabetes tipo 2, colesterol alto, pressão alta, é um potente auxiliador no tratamento da depressão. Ligue agora 0800 025 7612 e adquira o ômega 3 Vitier, o melhor ômega 3 do Brasil, porque tem mais EPA, mais DHA, aquelas substâncias que os médicos do mundo inteiro tanto recomendam. Tem uma promoção exclusiva, as 200 primeiras pessoas que ligarem agora vão receber de presente um mês inteiro de tratamento com colágeno. Ligue agora 0800 025 7612, ômega 3 Vitier. Ó,
Olha, eu quero mandar um beijo pro pessoal do meu Face, que curtiu aqui. Mandei um videozinho no meu Face, o pessoal curtiu. Mandar um beijinho para alguém, para alguns aqui. Para a Irani, para a Ana, para a Luciene, para a Aline, para o Alex, para a Kátia, para a Cleuma, para a Patrícia, até a Joyce Bernardo está nessa história. Ó, gente, beijo, obrigada aí. E, chefe, pessoal que vai lá para sua aula. Pode ficar. Queria mandar um beijo para todos os alunos que eles me cobraram isso. É. Pra, considere todo mundo abraçado. Viu? Pois é, e olha só, hein, fazendo a lição de casa direitinho. Você com passa certeza. A lição de casa? Não, é mais assim, é prático. Tudo lá? Tudo, sim, pego. Não manda ninguém treinar em casa, não. Ah, tem um chegando lá cortado, com o dedo cortado, aquela coisa que quer fazer, mas... Mas dá ossos pra... do ofício. Ó, tem um painel aí de empregos bem interessante, de oportunidades bem interessantes, dá uma olhada. O Corpo de Bombeiros Militar do Estado do Rio de Janeiro divulgou o edital de concurso público para 300 vagas de guarda-vidas. Para participar da seleção, os candidatos devem ter o nível médio completo. As inscrições podem ser feitas até o dia 30 de abril pelos sites www.acessopublico.org.br ou www.cbmerge.rj.gov.br. A taxa é de R$ 110. O Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional, o IFAM, divulgou o edital de processo seletivo para 48 vagas em cargos de nível superior. Todas as vagas são para o cargo de arqueólogo. A jornada de trabalho é de 40 horas semanais. As inscrições devem ser feitas até o dia 12 de maio pelo site www.cetroconcursos.org.br. A taxa é de R$ 195. Ó, chefe Leonardo, muito obrigada pela companhia hoje. Eu que agradeço, mais uma vez. Pois é, e é muito bom tê-lo aqui. Quando tiver espaço na sua agenda, depois de tanta coisa, faz tanta coisa. Não, dá uma vidinha aqui com a gente, tá bom? Tá bom. Olha o prato, nosso prato hoje, que ficou tudo de bom. Tava falando com o chefe que eu adoro carne de porco. Bom demais. Amo. Meninas, olha só, a gente vai finalizar agora o programa. E eu queria agradecer a vocês pela companhia, Vânia Guatimozin, Marcela Sandin. Nossa, obrigada. Muito obrigada mesmo. Kelly vai cantar, né, terminando o programa com a música Creio, do CD Ele Vive em Mim, não é isso? Agora, antes da Kelly começar a cantar, eu queria só que a gente pudesse dizer para elas de casa, Vânia e Marcela, o seguinte: começar a perceber algumas coisas importantes para saber se o serviço, ou a babá, ou a creche estão correspondendo. Sim. Que sinais indicariam alguma preocupação, gente? Choro fácil, irritabilidade excessiva, tristeza, insônia ou muito sono, falta de apetite ou muito apetite, né? Pedir para não ir. Isso, e assim, depois do período de adaptação. Depois do período de adaptação. Porque esses sinais são muito comuns no período de adaptação. É. Então, caso aconteça após, ficar... Meninas, é muito bom ter a companhia de vocês. Olha, durante a entrevista, rodou aí o contato das meninas queridas que hoje nos ajudaram nesse diálogo aqui. Aí, entrem em contato, porque vale a pena. Kelly, agora é com você. Vamos lá. Obrigada, cara. Querida. Beijo, gente. Paz. Deus é o meu refúgio, a minha segurança, e em meio às tribulações, nele eu me fortaleço. Fonte de alegria, a minha esperança, nele eu confio. Creio que não falhará, creio que não dará.
parou pra mim. Deus é o meu refúgio, a minha segurança, e em meio às tribulações, nele eu me fortaleço. Fonte de alegria, a minha esperança, nele eu confio.